Aqui nós encontramos o homem dos alfaces. Rogério, tem bastante alface ali na frente, hein? Um pouco. Rapaz, e já tá colhendo ali já? Não. Ainda não? Mas tem uns que dá pra tirar, né, Rogério? Tem. Ah. Você sabe que é a semana que vem. Semana que vem. É. Agora colhendo uma cebolinha. É. Pô, a cebolinha foi mesmo, hein, Rogério? Aquele dia a gente tava onde? Aqui, né, do lado? Bastante. E, Rogério, eu vi ali também... Você plantou 47 canteiros de cebolinha? 47 canteiros. Mas rapaz, esse cebolinha é demais, Rogério. Plantou lá no fundo, plantou ali atrás. 110 canteiros tudo. 110 canteiros de cebolinha. É. E quantos de alface? 41. 41 de alface. Isso, Rogério, é o que o senhor tem aqui na sua roça? É. Ou tem mais coisa plantada? Não, tem só isso mesmo. Só isso mesmo? Olha. E, Rogério? Variou o preço da cebolinha ou continua o mesmo? Continua o mesmo. Mesmo. Dois conto o maço. É. Olha o massinho aqui que ele faz, ó. R$2 o maço. Uma cebolinha bonita e bem bonita, hein? Rogério, uma pergunta que o pessoal fica me perguntando direto. Como é que você faz as mudas? As mudas arranca da cebola mesmo, dessa aqui mesmo. Arranca dessa mesmo? É. Aí você deixa uma parte pra muda? É. Igual essa daqui, por exemplo, que tá ali. Aí vai ficar pra muda. É, deixa um pouco pra mudar de novo. Ah, e como você faz a muda? Você arranca tipo... É, arranca tudo assim. Arranca aí, e... pega de 3 em 3, corta o talho dela. É, corta as folhas, né? Metade das folhas e pronto. Até aquela. E qual a quantidade? Mostra uma quantidade pra muda. Aqui. Essa é uma muda. É. Aí você corta aqui na frente? É, corta aqui. Ah, legal. E aí replanta tudo. E você faz isso forever, desde sempre. É. Não compra muda, sempre você que faz. É. E você coloca algum canteiro separado, Rogério, só para muda ou não? O que sobrou você tira e faz muda? É, o que sobrou faz muda. Ah, tá. Não tem um canteiro específico que é para muda? Não. Ah, tá certo. Quantos maços, Rogério, vai tirar agora? 20 macinhos. 20 macinhos. Vamos lá. A limpeza aí, Rogério, é tirar os... Tão seco, né? As folhas queimadas, né? As folhas queimadas. Rogério, depois de tirar a cebolinha aqui, vai plantar o quê? Alface. Ah, esse talhão aqui vai ser de alface. É. Tem as terras todinhas aqui. 60 canteiros. O que, que é ali na frente que você plantou novo ali? É... couve. Ah, muda de couve. 20 maços colhidos, Rogério. 20 maços colhidos. Basta lavar. Bater uma água.
Eles plantam bastante cebolinha, né? É fácil cuidar, né? É um manejinho simples. Prontinho. Valeu, Rogério. Ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal aqui no YouTube. Siga nossas redes sociais também, @agronosso. Estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter.